Pode me falar do seu nome completo, ok? Pronto. Agora eu preciso saber do seu endereço, o seu endereço, se você mora em casa ou apartamento. Ou o número do seu apartamento, né? Bom, primeiro de tudo, precisa saber qual é a sua rua, o endereço que você mora, seu bairro, no caso. Sim. A rua agora. Você mora em casa ou apartamento? Em casa? Já temos seu endereço, seu nome. Agora nós precisamos do documento seu e do seu marido e dos seus filhos, acaso você tenha, né? Para a gente colocar na fichinha a próxima vez que a senhora vir aqui, já tem para nós poder atender todos os seus familiares, né? Então precisamos do nome do seu filho, do seu marido. E precisamos só o nome deles mesmo, nada mais, ok? Pode falar do nome do seu marido. Pronto, já escrevi o nome do seu marido. Agora eu preciso do nome do seu filho. Agora, já vai ficar pronto o seu documento, tá? Aqui. Calma aí, já está ficando pronto. É que nossa impressora estragou, e agora a gente tá fazendo tudo à mão. Pronto, agora eu só vou dobrar aqui e já entrego pra senhora, tá bom? Deixar bem bonitinho pra senhora, tá bom? Agora eu só vou colocar o nome da senhora e o seu endereço. Calma aí que eu vou pesquisar aqui de novo. Temos muitas pastas, né? Sim, estou usando luvas. Pronto, vou colocar o nome da senhora aqui. Agora o endereço. Pronto. Essa daqui é a sua. E nós já fizemos a nossa cópia, ok? A gente tem uma dessa e uma para você. Acaso algum dia a senhora passa mal aqui no nosso posto de saúde, nós já temos o endereço e tal, né?
Então, toma aqui. Tá bom? Muito obrigada, porque vim aqui no nosso posto. A sua ficha já está. A doutora já vai te chamar, tá bom? Ok? Eu já coloquei a tua ficha em linha de espera aqui. Calma aí, que eu estou vendo aqui. Dona Maria. Ó, ali, ó. A doutora te chamou. Bom, desejo para você uma boa sorte, uma ótima tarde para você, tá bom? Então, um beijo, tchau, senhora. Bom, gente, se vocês gostaram da minha parte, eu peço para vocês irem aqui no primeiro link da descrição, por favor, gente, peço para vocês vão aqui no primeiro link da descrição, se inscreve no meu canal e ativa os sininhos, por favor, vocês não vão, é para vocês não perderem nenhuma novidade do meu canal, tá bom? Então, beijão para você e agora fiquem com a Carol, tá bom? Tchau, gente. Como é o procedimento?
Vamos passar. Alguns meses para